Mandalotes, mais um vídeo aqui pro canal. E hoje, galera, estamos num parque aquático. Galera, a gente ganhou um ingresso para vir conhecer o parque aquático, então a gente vai mostrar tudo para vocês, tudo que vai rolar aqui hoje. Quem vai cuidar de quem ali daqueles dois? Olha o Kevin ali, ó. Ele já foi? Não? Vai, Kevin! Vai! Ele tá com medo. Vai, eu tô aqui! Vai! Agora vamos junto lá. Vem, vamos lá. Vai, vamos. Não passa a câmera, vai. Uhul! Esse é gostoso. Vai, vai, vai. Peraí. Vem aqui, ó. Aqui, ó. É gostoso. Vai, embaixo da goteira, galera. Bora lá. Peraí, 1, 2, 3, 5, já. É rápido! Ai, rapei a foto! Vai com meu pai. Bora nós três. Vai. Pera, deixa seu pai segurando nós primeiro. Deixa seu pai segurando nós aí. Respirou a cor? Amor, aqui é gostoso, é mais fundo.
Vai, fica aí, Kelly. Dá um oi. Ah! Amore che flore. Ô louco! Ô louco, mano! É perfeito, meu! Galera, a gente tava no parque lá. Agora a gente desceu aqui que tem uma cachoeira. Lá, galera, eu não tô conseguindo falar muito com vocês, porque tem muito som, sabe? O YouTube não permite que a gente coloque música, né? Mas aqui dá pra falar com vocês um pouquinho, gente. Tá muito, muito, muito gostoso esse dia. Eu vi que nos outros vídeos vocês gostaram da cachoeira, então eu tô aqui mais uma cachoeira. E olha que lugar gostoso, galera. Olha que lindo. Muito gostoso. Lembrando, é aqui em Santa Rita do Passa Quatro, galera. Bem pertinho de Pirassununga, onde a gente mora. Olha que lugar gostoso, galera. Tem até rede. Vamos lá ver a rede. Olha, cachoeira ali também. Cachoeira aqui. Aí, gostoso. Galera, lembrando que eu não tô falando muito com vocês lá em cima, porque tem muito barulho, muito mesmo.
Mas aqui dá pra falar. Olha que gostoso, tem mais lá pra baixo. Olha, tem essas redezinhas pra sentar. Deixa eu sentar aqui. Ah, é de EVA, galera. Olha que gostoso. Tirar um cochilinho aqui na beira do rio. Gente, quem me conhece sabe que eu amo isso. Amo mato, amo cachoeira, amo tudo. Amo isso daqui. Eu acho que eu gosto mais disso daqui do que praia, galera. Gosto mais disso daqui do que praia. Tá muito, muito, muito gostoso. Estamos descendo aqui, fazendo mais uma trilha, mas hoje é de chinelo. Hoje não é sem chinelo, porque a gente não conhece o lugar. E da outra vez entrou um negócio gigantesco no meu pé. Mas tô chegando na cachoeira. Vamos ver se eu consigo dar uma nadadinha na cachoeira, galera. Logo vai ter vídeo de pesca, hein, galera. Aqui em Pirassununga tá acabando a piracema. E a gente vai pescar. Descer aqui, ó o pessoal ali já. Espera aí que eu vou nadar também. Nossa, tá gelado! Galera, tá muito, muito, muito gelado aqui. Muito gelado. Tá gelado. E eu sou extremamente friorenta, então acho que eu não vou entrar. Só vou colocar os pés. Acho que vou colocar só os pés. Meu sogro sempre rodando os lugares. Ô Kevin, aproveita e faz xixizinho. Gente, olha que gostoso. Olha, vai até lá embaixo.
Galera, chegamos no parque aquático, foi muito legal. Aí agora a gente vai comer um pastelzinho pra finalizar a noite, finalizar o dia, não é verdade? E foi muito legal. O que você achou, Kevin, de hoje? Muito top. Muito top, gente. O lugar é muito legal. Eles estão construindo, vão construir mais coisas, então, quem sabe a gente mostra mais coisas pra vocês. Fechou? Então não deixa de curtir, compartilhar e ativar o sininho para não perder nada. Um beijão dos Pandalotes!